Olá, sejam bem-vindos ao canal Hora da Fofoca. É muito bom ter você aqui. Já vai soltando o dedo no like e se inscreva no canal. Então, sem enrolação, vamos para o vídeo. No vídeo de hoje vamos falar sobre os rumores sobre a volta de Whindersson Nunes e Luísa Sonza. Bora ver! Nesta quarta-feira 12, Whindersson Nunes fez questão de deixar claro, mais de uma vez, que está solteiro. Após se pronunciar em seu Instagram, sugerindo que está cheio de contatinhos, o humorista fez uma publicação no Twitter em resposta aos rumores de um possível namoro. Isso porque, recentemente, os fãs notaram que ele voltou a seguir a ex-esposa, Luísa Sonza, nas redes sociais e já começaram a especular sobre uma reconciliação do ex-casal. Além disso, Leni Sensitiva também divulgou uma previsão de que os artistas teriam, de fato, reatado o namoro. Que namorando o que? Sai fora. Sou o cara mais solteiro do Brasil atualmente, segundo dados, disparou Whindersson. Vale lembrar que, desde o seu término com Maria Lina, com quem teve um filho, João Miguel, que morreu momentos após o nascimento, o famoso não assumiu um relacionamento. Não esqueça de deixar aquele like para fortalecer, se inscreva no canal se não for inscrito e ative o sininho para não perder nenhum vídeo novo. Deixe seu comentário, se o nosso conteúdo é interessante para você compartilhe, e nos encontramos no próximo vídeo. Até mais!